Meu nome é Marcelo Gonçalves Duarte, sou natural de Santa Maria, no Rio Grande do Sul. Sou formado em Educação Física, possuo especialização em treinamento esportivo, sou mestrado em Ciência do Movimento Humano e doutorado em Ciências do Esporte. Atualmente, estou com a disciplina de Metodologia do Ensino do Esporte 1, que é Atletismo, e Metodologia do Esporte 4, que é Futebol e Futsal. Também ministro as disciplinas de Processo e Aprendizagem Motora, Crescimento e Desenvolvimento Humano. Atualmente eu possuo dois PIBICs, duas alunas de PIBIC. Um PIBIC trata sobre as evidências de validade do questionário, fontes de informação percebida, de competência percebida em crianças brasileiras. A aluna que está com esse projeto é a aluna Roberta Majorier. E outro projeto de PIBIC que eu possuo é sobre a relação da competência percebida e avaliação social negativa em jovens, crianças e jovens brasileiros. Quem está com esse projeto é a aluna Natália, do segundo período. Me coloco à disposição. Desejo um ótimo retorno a todos e um forte abraço.